Eduardo, eu fiz a cirurgia, fiquei 2 semanas sem fumar e voltei. Posso fazer a cirurgia de novo? Pelo amor de Deus. Você ficou 2 semanas sem fumar. Por que que você voltou? O mais difícil são os 10 primeiros dias. Pô, voltar a fumar depois de 15 dias, meu. Putz, grila, velho. Pode fazer de novo, sim, mas pelo amor de Deus, não volte a fumar. É o mesmo princípio do doce que a gente falou. Se você não tiver cigarro, como é que você vai fumar? Então não compra cigarro, ué. Não compra cigarro que você não fuma. Porque assim, se você parou de fumar, tá tentando parar de fumar, você vai lá, tá na tua casa. Se alguém fuma na tua casa, você proíbe a pessoa de fumar perto de você. Pede. Uma pessoa fala assim, você quer se matar, você se mata. Eu não quero morrer, então você não vai fumar na minha cara. Se você puder fazer isso. Mas vamos dizer, você vai lá e começa a fazer esse processo de parar de fumar. Você não vai deixar cigarro na tua casa. Porque se você deixar cigarro na sua casa, você vai fumar. Então você se livra de tudo e esquece. Aí você tá lá na tua casa, de repente dá uma vontade de fumar. Aí pensa, você pra fumar você vai ter que ir até um lugar, comprar o cigarro, abrir o cigarro, colocar na boca e acender. Até você fazer tudo isso você desistiu. Porque você tem tempo de pensar bem. Então é por isso que você tem que, pra se livrar das coisas, você tem que já largar de lado mesmo, viu?